Fala, galera! Bom dia, pessoal! Hoje estamos aqui no Jardim Pinhais, Ecco Parque, da cidade de Santo Antônio dos Pinhais. Do ladinho de Campos do Jordão. Aqui. Isso, 20 quilômetros, bem pertinho. A gente passou a noite aqui, tá acampado, e hoje veio dar uma passeada aqui, um rolê. Isso, nesse parque, é muito bonito. A gente vai dar um 360 para vocês darem uma olhadinha.